O Coral Grande Loja Maçônica do Estado do Espírito Santo fez bonito no Festival Internacional de Coros, Musicar 2023, realizado em Guarapari. Foram 4 dias de arte e cultura com grupos de corais da cidade, do Estado, do Brasil e da América Latina. Regido pelo maestro Eduardo Santa Clara, o Coral Grande Loja, composto por 18 integrantes, apresentou as canções Aleluia, Aquários, Happy Day e You Can Dance. Pela participação no festival, o coral recebeu a escultura Maestro Contemporâneo, produzida pela artista Bianca Vidal. O sereníssimo grão-mestre Valdir Massucati parabenizou o coral em nome do regente e irmão Raul José Setúbal Bussolotti, responsável pelo coral. Inscreva-se no nosso canal e acione o sininho para receber novos vídeos.